Aí ó, Lote L. Vamos ver o que vem aqui. Eruption, I Believe. Aí ó, Lamborghini Centenário Roadster. Da hora, hein? Ficou da hora isso aqui. Aí, Mad Props 55 Chevy Bel Air Fast Master. Aí, Hot Pursuit 84 Audio Sport. Ficou da hora também. Aqui vai ficar melhor. Ford Torino Talladega. Aqui ó, Speed Spider, uma tarântula. Aí 10 Ford Shelby GT500 Super Sneak. O Street Winner, carro salsicha. Aí o Hyper Rocker 70 Ford Escort Custom 18 Mustang GT. Ficou da hora. Já tá bem famoso. Aí, Ford Escort. Que é esse daqui. Aqui, ó. Um baú 3000. GoPro vermelha. Zoom in. Nossa, o mais vendido é o detetive. Corvette. O mais vendido é o detetive. O aplicativo é opcional. Eles pegaram os primeiros. Ele é a partir de 10. Eu já vi ele aberto. Esse aqui eu já vendi pra criança. 4. Ele é uma criança. Novo água. Gosta de ler, ou ele é agitado. Roger Dodge. Minecart. (32) Ford. Essa idade passada sempre tá no YouTube. Batman. Tradicional. Esse aqui não tá tendo muita procura, já esse aqui continua sendo bem procurado. Cor azul. De futebol, alguma coisa específica? É Street Creeper. Esse aqui pode vir a ser um Super. Aí ó, 56 Ford F100. Da carta aqui, né, da dama. Aí zoom in. Aí ó, Nissan 300Z Twin Turbo. E a Cool Kombi branca, ó. Olha que da hora. Magnus Walker. Aí, ó. 19 Mercedes-Benz Classe A. Tá legal aqui, né? Farolzinho pintado.
91 Mazda MX-5 Miata. Aí 19 Ford Ranger Raptor. Mustang Funicar. Acura NSX Heavy Hitcher. Ô moça, aí esse aqui. Aí ó, Fast Bad Hauler, caminhãozinho da hora. Olha, Porsche Panamera Turbo Hybrid Sport Turismo. Ficou bonito também, hein? Dragon Tail. Drifista. Classic 55 Nomad. Lamborghini Contact Police Car. Land Rover. Fast Fish. A Chevy Nova Wagon. Coloridona, né? Vem escrito E. Roger Dodger 2.0. Quick Beach, da hora. Bone Shaker. E a última aí, 18 Dodge Challenger STR Demon. Fast Gassing. Os três últimos Dodge Charger Stock Car. King Cuda. King Cuda. Também do Magnus Walker. Urban Outland. É isso aí. Lote L.